Eu estou aqui agora ao vivo na cachoeira de Iporã, próximo ao município de Passa Quatro, quer dizer, na floresta do Ibama de Passa Quatro. Você está vendo aqui agora uma linda cachoeira dentro da floresta. Maravilhosa, a queda d'água é excelente. Então, eu gravei este segundo, quer dizer, mais ou menos um minuto, para você ter uma ideia como a natureza reserva coisas maravilhosas para todos nós. Um abraço e até a próxima.